Com a paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Abre sua Bíblia comigo, Filipenses. Pode sentar. Carta aos Filipenses, capítulo 2, versículo 12. Vamos falar sobre a nossa salvação. Filipenses. Se tiver dificuldade, levanta a mão que um obreiro vá até você, senão eu mesmo vou. Para ajudar. Ninguém está com dificuldade? No final da manhã, achou? Versículo 12. De sorte que, meus amados, assim como sempre obedeceste, não só na minha presença, mas muito mais agora na minha ausência, assim também operai a vossa salvação com temor e tremor, porque Deus é o que opera em vós, tanto o querer como o efetuar, segundo a sua boa vontade. Fazei todas as coisas sem murmurações, nem contendas, para que sejais irrepreensíveis e sinceros, filhos de Deus inculpáveis, no meio de uma geração corrompida e perversa, entre a qual resplandeceis como astros no mundo, retendo a palavra da vida, para que no dia de Cristo possa gloriar-me de não ter corrido em vão, nem trabalhado em vão. Amém? Amém. Isso aqui é a manifestação da salvação. Aqui está a receita da salvação. Para ninguém vir à igreja e no final não ir para o céu. Para ninguém correr, buscar e não encontrar. Chegar ao final da vida e tudo que você buscou foi em vão. Tudo que você fez não deu certo, não foi a salvação. Porque a salvação é mediante o Senhor Jesus. A salvação é mediante a fé nele. E se nós temos fé nele, nós temos que andar com ele. Falar com ele. Viver como ele viveu. O que o diabo quer não é o nosso corpo. Esse corpo aqui, um dia vai apodrecer e vai sumir, veio do pó para voltar para o pó. Fome é passageiro, dinheiro é passageiro, problema é passageiro, nosso corpo é passageiro, a vida é passageira. Vai passar, tudo isso vai passar. Mas hoje, as pessoas não buscam mais a eternidade, a salvação em Cristo. Ela busca coisas desse mundo para agradá-la. Busca, eu busco ter a felicidade na minha família, eu busco me realizar num trabalho que possa suprir as minhas necessidades e os desejos do meu coração. Eu foco em não envelhecer, eu foco em comprar um bom carro, eu foco em ter filhos. Mas e o principal? O filho um dia vai para o mundo,
para a vida, vamos dizer assim, não para o mundo, né? Feia essa palavra. Vai ter a vida dele. O carro, a casa, você morre, fica aí. A tua família, se eu morrer, meu marido vai casar de novo. Outra pega. E a prioridade deveria ser a nossa salvação. Porque aqui eu posso viver 80, 100 anos. Alguém conhece alguém de 100 anos hoje? Eu não conheço. Conheço de 90 e pouco, de 100 ainda não. E vai morrer também. Tá como? Cai nos pedaços, com o coração inchado, com dor nos ossos da velhice. E se morrer, vai para onde? Porque esse corpo, quando a gente perde um ente querido, o que a gente faz? Enterra. Você quer ir na sua casa? Nem o diabo quer. O que lhe interessa é a alma. É essa alma que sente dor, que tem emoções, que tem vida. Não é o corpo. Quando o corpo morre, a alma é descobada. E a vida continua. Mas vai continuar onde? No céu, se o seu Senhor for o Senhor Jesus. Ou se você fala assim, eu não sou de Jesus, não sou de ninguém. Já é do diabo, porque só tem dois senhores. Não tem neutralidade, nem meio termo. Os dois, tanto Deus quanto o diabo, que é a nossa alma. É isso que você tem de mais precioso. Acima do seu status, do seu dinheiro, do seu carro, da tua casa, o que é precioso em você é a alma. É só isso. O diabo não quer corpo morto. O diabo quer uma alma. Pra quê? Porque ele quer uma alma, pastora. Porque o diabo já está no inferno. Quer uma alma, vai pro inferno com ele. E quando chegar o grande dia, esse demônio, os falsos profetas, a besta e Satanás, e todos os seguidores dele, vai ser jogado num lago de fogo e enxofre durante a eternidade inteira. Lá vai ter dor, ranger de dente, sofrimento. Onde a verme, o bicho come e não para de comer. Onde o fogo queima e não se apaga. É assim que está escrito. Mas tem a receita de ir para o céu. É segundo Jesus Cristo, sim. Mediante a fé, segundo Jesus Cristo. Mas tem algo. Não é só falar eu aceito Jesus. Quando você fala eu aceito, você está entregando a sua vida. Você deve viver para Ele. Ter a sua vida dedicada a Ele. Não dedicada aos desejos desse mundo. Aos teus sonhos. E eu vou falar dos sonhos. Porque de repente eu tenho que abandonar os meus sonhos. Espera aí. Nessa mesma palavra fala dos sonhos. Você deve entregar os seus sonhos ao Senhor. Porque nós vamos falar. O que a palavra diz? Que nós devemos obedecer para a salvação da nossa alma. Não é para o desobediente. É para aquele que obedece a palavra de Deus. Aquele que obedece o que está escrito. Depois, falou sobre operai a vossa salvação com temor e tremor. Complete a sua salvação até o fim. Com respeito a Deus, com temor às coisas de Deus. E com tremor, com medo de errar. Com medo de pecar, com medo de desagradar a Deus. Isso é respeitar, que é temer e tremer. Completar a sua salvação, porque eu estou ensinando. E até o final da sua vida você precisa completar ela. E a salvação é algo diário, que você deve completar e manter a sua vida. E se você errar o alvo e pecar, você perde a sua salvação. Enquanto você não se arrepender, abandonar e se reconciliar, você perde. Quer dizer o quê? Que nesse momento estou salva. Mas eu não sou salva. Eu vou ser o dia que eu morrer ou Jesus vem me buscar. Por enquanto eu estou. Mas eu quero permanecer completando a minha salvação com temor e tremor. Porque o dia que eu errar, abandonar a Cristo, desagradar a Ele, eu perco a minha salvação. Eu perco a minha salvação. Isso é diário. Você tem que operar a tua salvação com tremor e temor diariamente. Fazer o que é certo. Não fazer o que é errado. E aqui ele fala algumas coisas. Agora eu vou chegar no sono. Entreguei minha vida para o Senhor. Entreguei os meus sonhos a Ele. Então fala assim, porque Deus é o que opera em vós, tanto querer como efetuar. Então peraí. Se eu sou de Deus, obedeço a Deus, retenho a palavra, ando em comunhão com o Senhor, meu nome está lá no livro da vida. Vivo uma vida dedicada a Deus. Então tudo aquilo que gerar no meu coração, o que eu quero nesse mundo, o Senhor vai operar na minha vida. Então eu quero, porque Deus colocou o desejo. E Ele mesmo vai efetuar, dar condições aqui na terra. Então quando você é de Deus, Deus te dá sonhos. Para ter uma casa, para ter uma família,
para ter um carro. E é Ele mesmo que vai realizar, não é aqui. Isso não é de Deus. O teu coração não pode estar nessas coisas. Assim como você põe aqui no altar. Que Deus opere grandiosamente na sua vida. Porque a medida da sua fé foi sem limite. É impossível. Mas para Deus tudo é possível. Seja conforme a tua fé. Que Deus conceda a tua petição. Porque foi colocado no altar do Senhor. Em nome de Jesus. Então, peraí, pastor, você disse que minha alma é mais valiosa que tudo isso. E agora o Senhor está falando que eu posso ter esse sonho, posso ter. Exatamente. Exatamente. O seu coração não pode estar em coisas, em pessoas, tem que estar no Senhor. E Ele vai acrescentar o teu sonho e Ele vai realizar o teu sonho. Você vai ter um carro, mas seu coração não vai estar nele. Você vai ter uma casa, mas o seu coração não vai estar nele. Você vai ter uma família, mas o seu coração, eu estou dizendo em primeiro lugar, é do Senhor. É lícito que você tenha boas coisas, mas é Deus que tem que gerar e é Deus que vai fazer. Porque sonhar sem Deus, muitas vezes é ilusão. É ilusão, dá errado. Agora o Senhor fala sobre salvação da alma, da eternidade, e Ele fala dos seus sonhos aqui na terra realizado. Que é Deus que põe o querer em você, Ele que efetua esse querer aqui na terra, que está dentro de você. Então Ele não falou para você, abandone tudo e não quer nada. Não é isso que Ele disse. Ele disse, me coloque em primeiro lugar que eu vou acrescentar na sua vida. E as demais coisas serão acrescentadas. É disso que eu estou falando. Porque quem tiver com o coração nas coisas da terra, é aqui que tu vai ficar. E aqui, esse mundo, já é o maligno. Então é o maligno que vai levar. Porque onde está o teu coração, aí está o seu tesouro. É isso que a Bíblia diz. E agora ele vai falando sobre como ter a salvação. Fazer todas as coisas sem reclamar. E não tenha murmuração. Que reclama de tudo, reclama da vida, reclama da situação. Nossa, tudo, tudo, nada está bom. E ainda com briga, com discussões, a palavra fala com contendas. Deus não é um Deus de contenda, Deus não é Deus de confusão. Deus não está onde tem reclamação. Cada vez que você faz isso, é como se você perdesse a sua salvação e Deus se afastasse, você, né, se afastasse de Deus cada vez que você reclama, cada vez que você briga, discute, entra em confusão. Deus não é um Deus de confusão. Onde tem isso, Deus não opera, Deus não trabalha. E essas coisas te fazem perder a salvação, para que você tenha consciência do que é a salvação. Como você precisa proteger a tua salvação, proteger a tua fé, para não perder a sua salvação. E ele ainda diz assim, para que sejais irrepreensível, para que você não tenha mancha, nem falha, nada diante de Deus. E sejam sinceros, porque aquele que nunca pecou, que atira a primeira pedra. Então nós pecamos, sim, mas algo que Deus leva em consideração, não é o que você errou ou acertou, é a sinceridade. Você se arrepender, falar a verdade, se arrepender. Quer dizer que eu posso ser sincero todo dia? Não, aí você está sendo hipócrita, né? Porque eu falo assim, eu vou pecar e amanhã eu peço perdão. Não, não é isso. Nós somos sinceros que pecado é acidente. Nós tropeçamos e caímos. Só aquele que é perfeito que não tropece. Não tem nenhum perfeito, senão o Senhor. Todos são pecadores. Então cada vez que você pecar e errar involuntariamente com um acidente, é aí que vem a sua sinceridade. Senhor, eu pequei nisso. Eu errei. Isso aqui não te agrada. Eu estou me sentindo culpado. Estou me sentindo sujo. Mas me perdoa, me lava. Me ajuda. Eu não vou pecar mais. Eu estou mudando a minha decisão. Eu vou vigiar daqui em diante para não falar isso. Eu vou vigiar daqui em diante para não fazer isso. Eu vou vigiar, Senhor, todo o tempo. Até isso não fazer mais parte de mim. Aí Jesus te perdoa. Te dá força para continuar caminhando rumo à sua salvação. E a sua sinceridade te torna filho de Deus inculpável, sem culpa. Você não tem mais culpa do pecado, porque você confessou, foi sincero e abandonou. Agora é chamado filho de Deus inculpável, salvo com o nome no livro da vida. Mas pecado não pode ser todos os dias, e muito menos consciente. Aquele que peca consciente, como é que vai ter perdão se eu pequei consciente, eu decidi pecar? Aí na hipocrisia eu vou lá pedir perdão.
Depois eu pego de novo o mesmo pecado conscientemente. Eu decido errar. Não, você não pode decidir. Decida fazer o que é certo. Para manter a sua chocha. E aí ele fala assim, que nós temos que ser filhos de Deus, sem culpa, sinceros. Nesse mundo aqui, eu vou falar agora, é aqui, nesse mundo, no meio de nós, da nossa família, dos nossos colegas de trabalho, das pessoas que nós convivemos. Existem pessoas má, perversa, ruim, e que não reconhecem ao Senhor. E nós, todos nós, que diz que é cristão, temos que ser astros, resplandecer com luz, como uma estrela no céu, como o sol nesse mundo. Nós temos que ser luz nesse mundo para aquele que está em trevas. Ele tem que ver a diferença, não com palavras, mas com testemunho. Ser testemunho vivo de Cristo, uma carta de Deus, sem abrir a boca. Temos que pregar a Cristo com a nossa atitude, com o nosso exemplo, com o nosso testemunho para quem está ao nosso derredor. Você é astro. Ouvi ontem aqui de alguém assim, ele, o testemunho dele, me fez acreditar de novo e voltar ao primeiro amor. Ele me disse, desde os 7 anos, eu vou à igreja e me desviei, mas a mudança que eu vi nele me fez voltar e acreditar e voltar ao meu primeiro amor. E essa pessoa que ele trouxe, voltou para Cristo, pelo testemunho dele. E ele falou, mas eu não me vi mudança, mas viram a luz em você e a mudança, a transformação. Nós temos que ser testemunhas de que serei minhas testemunhas em Jerusalém até o confins da terra. E a testemunha, ele não disse só pregue uma mulher, seja um testemunha, viva, viva com atitudes. Foi isso que Jesus disse. Aí ele fala, retendo a palavra de vida, temos que reter isso aqui, praticar, viver, pegar pedaço por pedaço do que você conseguir, um pouquinho que você sabe, pratica. Não seja hipócrita, porque os hipócritas vão para o inferno. Depois para o lago de fogo e enxofre, tem que pegar isso aqui, tem que viver isso aqui. Andar para ver, retendo a palavra de vida, para que no dia de Cristo, o dia que ele voltar, ou o dia que você morrer, você não tenha vindo na igreja em vão, ouvir essa palavra, deixar dela se perder, saber o que é certo e escolher o errado, achar que está tudo certo. Não está tudo certo. Vai ter que prestar conta de cada palavra vazia, ociosa, que falou. Vai ter que prestar conta das nossas, eu vou prestar conta de mim, da minha atitude, dos meus erros. Vou ter que prestar conta de tudo. E quando eu vou prestar conta para Deus, se eu estou em Cristo, eu tenho um advogado chamado justo, que vai dizer, eu paguei o preço, ela está livre, eu paguei o preço, e agora ela está salva, ela está limpa, porque o pecado dela veio sobre mim, ela está em mim, eu estou nela. Cristo vai me defender, porque todo mundo vai ante o tribunal de Cristo. Deus é o juiz e ele é o nosso advogado. Eu tenho um advogado, eu tenho quem é por mim. Eu quero que você tenha também Cristo por você, que vai te defender e falar, não, está lavado, eu já paguei o preço, é inculpável, não deve nada, agora pode entrar no reino dos céus. É assim que vai ser, mas cada um vai dar conta da sua atitude. Eu não vou dar conta da atitude do meu marido, nem da atitude dos meus filhos, eu vou prestar conta de mim. E o erro do, vamos dizer, né, está amarrado em nome de Jesus, que o erro do meu marido não pode ser a culpa para eu errar também. É individual. A fé é individual e a salvação é individual. É só você e Deus. Então, ah, mas é porque meu marido me ajuda na fé. Ah, porque meu filho não me chama para ir para a igreja. É porque esse menino me irrita tanto que me faz gritar o tempo todo. Estou falando de pecado que era meu, viu? No passado eu gritava. Eu não grito mais não. Era uma, duas, três, aí na terceira eu já estava gritando que era maluca. E agora é uma, duas, terceira, de novo grito não. E se tiver gritado um lado da casa até o outro para ouvir, eu vou andando e eu ligo no telefone. Oh, por favor, vem aqui. Não vou gritar. Por quê? Porque Deus disse não para ficar gritando dentro de casa. Vamos ligar, hein? Tá entendendo? Então, um pouquinho que eu aprendi, eu vou praticar. Sei tudo? Não, não sei. Mas o pouco que eu sei, eu me esforço diariamente para praticar. Se esforce também. Amém? Amém. Aplauda o Senhor. Vamos ver um vídeo. Prepara.